família do Family Plays! Hoje nós estamos aqui com mais um... Reaction! Mas esse é um pouco diferente, viu? Esse é um pouco diferente, então já deixa seu like. Eu vou fazer um desafio do like e é até eu contar três com uns dedinhos. Se você conseguiu, escreve aí. Eu consegui! Então é isso, Rodrigo. Hoje temos aqui um vídeo diferente e eu tô bastante ansiosa. Vamos deixar o link aqui na descrição pra vocês conferirem. E vamos lá, porque tem Boyfriend e Huggy Wuggy. Então é tudo de melhor. Vamos lá. Começa com a mãozinha. O que que tá acontecendo? Tá caindo. É o Boyfriend. Cara, eu preciso dizer algo. Olha o tamanho do pé do Boyfriend em relação a ele. O pé dele é meio corpo, cara. Meio corpo é o pé dele. Mas tudo bem. Você queria uma mãozinha dessa? Eu queria. Queria que eu apertasse essa mãozinha e fizesse... Shoo! É assim que faz? Eu queria praticar um danoninho. Ah, bem esperto você. Boyfriend. Cuidado. Ah, e essa visão que a gente tá aqui é do Boyfriend. Adorei. Olha o capacetinho dele ali com a lanterna, ó. E o Huggy Wuggy vem vindo. Huggy Wuggy. Vai, Boyfriend. Corre. Huggy Wuggy. Ó. Ó. Bem animado, hein? Ó. Corre. Por que... Cara, eu preciso entender. Por que que ele parou ali, ó? Pra ficar olhando. Pra ficar olhando, é sério. Cadê? Olha lá. Por quê? Olha lá! Ah, ah não, o Boyfriend! Pelo amor de Deus! Aí depois sai correndo... O Huggy Wuggy tá... Cara, mas também, vamos falar? Eu não sei quem é mais burro nesse vídeo. Se é o Boyfriend ou se é o Huggy Wuggy. O Boyfriend que ficou parado e o Huggy Wuggy que tá atrás dele, com esse tamanho de braço, era só o Huggy Wuggy fazer assim, ó. Já era, pegou. Mas por quê? Ai, pelo amor de Deus, viu? É por causa que tá muito apertado, daí não consegue. Mas, cara, ó aqui, o braço dele estica. Era só fazer... Já era, Rodrigo. Quem que é mais burro? Tô inconformada. Como é quem é mais burro, gente? Escreve aí, quem é menos... Quem é menos inteligente? Inteligente. Huggy Wuggy ou Boyfriend? Ó, hã? Credo. Credo. Olha quanta baba na boca dele. Morreu. Cara, você viu que ele tem? Ele tem duas fileiras de dente, né? Ó, ele tem a fileira de dente ali. Ele tem dente na garganta, gente. Olha lá. Tá bom, vai. Ah, não. O Boyfriend tava parado de novo esperando. É sério. Olha lá. Olha o jeito que o Boyfriend corre. Escorregou. Ah. Tá parado esperando o quê? Ah. O desenho da Kissimissi ali. Tá com medo. Só falta aparecer a Kissimissi aí. Tá, vai quietinho. Sem fazer barulho. Com seu mega tênis. É. Ah, beleza. Beleza. Ai! Vai, não apareceu nada! Apareceu sim! Fica olhando, você tá cego. Olha lá, fica olhando. Se concentra, Rodrigo. Galera, presta atenção. Viu? Oh, que violência! Ele quebrou a parede! Tadã. Ué, quebrei também, meu filho? É! Oxi! Os gritos do Boyfriend! Ih, vai morrer, vai morrer! Que isso? Boyfriend borrou as calças. Cara, eu adorei essa animação. Não, não, peraí, mãe. Ah. Tem hora que parece um gato miando. Vai, o que, que você quer me mostrar? O Boyfriend esperando. Cadê o Boyfriend? Só esperando. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ah, não, é sério. É sério. Esse foi um dos melhores vídeos que eu já assisti de... Huggy Wuggy. Se você também gostou desse vídeo, escreve aí. Huggy Wuggy é legal. E então, até o próximo vídeo e tchau. Se inscreva no canal, compartilhe. Tchau. Tchau. Fui.